Oi, gente, tudo bem? Então, hoje eu tenho uma boa e uma má notícia. A boa notícia é que vai ter uma melhorzinha série. Melhorzinha, tá, pessoal? Eu não sei. Uma melhorzinha série, porque aqui eu postei não estava com uma boa luz assim, como tá agora, com essa luz. Então, ela não estava dando certo. E também porque estava muito difícil fazer o stop motion e porque eu não sei onde eu coloquei o resto daqueles móveis que eu coloquei no quarto da Blonde e da Série. Bom, só tem a cama. Mas o resto eu não achei. Então, gente, a má notícia é essa. Por favor, não fiquem tristes. Tá bom? Não fiquem tristes. Vai lançar uma nova série. Ok? Mas não fiquem